galera, boa tarde. Quem fala aqui com vocês é Henrique Santos. Estou gravando aqui diretamente do meu carro. Falo também de Portugal, aqui da Europa, aonde as notícias estão pipocando aí. E para você se manter informado, quero convidar a vocês a ir para o canal Arquibancada do Galo, tá bom? Mas vamos falar um pouquinho aqui das notícias de última hora, que, rapaz, pegou todo mundo de surpresa. Primeiro, a demissão do Cuca, né? Na verdade, ele pediu demissão, tá certo? E ele não vai ficar no Atlético para o ano de 2022, alegando motivo familiar. Bom, isso aí acho que nenhum torcedor esperava por isso, né? A gente aguardava que o Cuca desse seguimento ao trabalho. Mas enfim, mas as notícias de última hora agora dá conta de que Jorge Jesus já não é mais treinador do Benfica. Pois é, galera. Algumas fontes, né, que a gente tem, fala que Rubens Menin tem uma preferência pelo Jorge Jesus, tá? E essa notícia do Jorge Jesus ter sido demitido, que é do Benfica, aqui em Portugal já não era surpresa para ninguém. Mesmo porque os benfiquistas também já não o queriam à frente do clube, tá? Algumas fontes que eu tenho aqui já dizia que o clima dele dentro do próprio vestiário, né, junto com a diretoria, já não vinha sendo bom. Isso também já vinha sendo noticiado pelos principais canais, né? Como o CNN, o aplicativo SAP, que é de notícias, alguns canais que tem aqui, né, das mídias sociais, davam conta de que Jorge Jesus já tinha um clima muito pesado dentro do Benfica. Enfim, mas ele sim é um nome fortíssimo aí para assumir o Atlético em 2022. Agora, se vai assumir ou não, a gente ainda não sabe. Só sabemos que ele é um dos nomes preferidos, sim, do Rubens Menin, tá bom? Mas antes disso, gente, para vocês saberem todas essas notícias, eu quero convidar vocês a entrarem no canal Arquibancada do Galo no YouTube, porque hoje, às 10h30, vai ter um programa falando tudo sobre isso, foi bem explicado, falando junto com o Julião, junto com o Guido. Eles vão falar sobre esquema tático. Bem, vocês vão ficar sabendo de tudo. Não percam esse programa hoje. Vamos falar sobre principais treinadores que podem vir assumir o Atlético, né, as suas características, como jogam. Então tá bom? Olha, então tá combinado entre a gente, às 10h30 hoje, horário do Brasil. Tá certo? Vocês vão entrar no canal do Arquibancada do Galo no YouTube e vão acompanhar o programa lá junto com o Julião e junto com o Guido. Eles vão esmiuçar tudo isso daí sobre o próximo treinador do Atlético, do nosso Galo. Um abraço e te aguardo lá. Fica todo mundo com Deus. Tchau, tchau.